Bom dia. Começando mais um vídeo aqui no canal. Sabadou por aqui, tô tomando meu café da manhã. Hoje eu já acordei, já fui direto pro banheiro lavar o meu cabelo. Tá um calor que vocês não têm ideia. Agora eu vou tomar o meu cafezinho da manhã. Vou vlogar aqui o nosso sábado pra vocês. Espero que vocês gostem deste vídeo. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, que é vlog de sábado, um dia comigo, já deixa seu like, tá? Se inscreva no canal se você não é inscrito. Simbora pra mais um dia. Amor, já foi lá embaixo pegar uma furadeira com o vizinho, porque a gente vai tentar colocar algumas coisas aqui em casa hoje. O que for acontecendo, a gente deixa tudo aqui pra vocês. Simbora. Tomei o café, gente. Ó, já separei aqui um copo bem grande desse feijão aqui. O pessoal na Bahia chama feijão catador. Minha mãe que planta, daí ela sempre separa pra deixar pra gente comendo ao decorrer do ano aí. A gente guarda em um litro pra não estragar. E ele é muito gostoso. Daí eu vou colocar ele de molho, que eu quero fazer um feijão farofado hoje. É uma delícia. Aproveitar que aqui tem uns torresmo, tem coentro. Então eu vou tentar deixar aí pra vocês como que eu faço. Ó, vou colocar aqui um bolzinho com água. Aí depois eu cato e tiro todos os feijãozinhos estragados que tem. Mas esse aqui não tem muito, não. E aí eu vou deixar de molho, porque quando der meio dia, mais ou menos, eu faço. E nem precisa ir na pressão. É, ele cozinha muito, muito rápido. Porque você deixando de molho, ele fica tipo um feijão verde, sabe? Uma delícia, gente. Minha mãe sempre faz esse feijão farofado. Mas nunca na vida eu vou conseguir fazer o feijão que ela faz, porque é maravilhoso. Eu acabei de secar meu cabelo, já passei um olhinho nele. E o Mo já tá aqui separando algumas coisas. Oi, dá oi pro vlog. Oi, vlog. Você não apareceu hoje aqui ainda. O que, que você tá fazendo aí? Separando as coisas pra tentar colocar o trilho. Ah, tá. Gente, ó, o trilho é esse aqui. Por fim, a gente vai colocar esse trilho, né? Porque desde quando a gente se mudou pra cá, a gente tá enrolando pra colocar. Mas a gente tava sem a furadeira. E é isso, gente. Simbora. Vamos ver se vai dar certo, né? A gente nunca fez isso antes. A gente vai ter que tirar aquele bocal ali pra tampar com isso aqui, ó. E o trilho vai por cima disso aqui, porque senão não dá pra colocar. Vou tá acabando de parafusar ali, gente, deu certo. A gente trocou o... é bocalzinho que chama, eu acho, pra aquele mais fininho. E agora, ó, só colocar as luzes. São aquele ali os LEDs. Ó, a gente já mostrou em outro vlog. São quatro. Então vai ficar bem bonitinho. Enquanto o Mo tá ali encaixando os LEDs, nossa, tá ficando muito, muito bom. Eu vou colocar essa carne aqui pra ferventar, que é carne de porco. Daí eu já coloquei uma água pra ferver aqui, já cortei bem fininho assim, ó. Vou fazer uma carne frita, que super combina com o feijão farofado. Aí eu dou uma ferventada assim, eu acho que nem é preciso, mas eu gosto de fazer isso. Ferventar primeiro. E depois eu dou uma fritadinha bem rápida nela, sabe? Com fogo bem alto. Pra ficar bem fritinha mesmo. E o feijão, gente, olha só como já encheu. Ele já ficou todo madurinho, né? Depois só colocar agora também pra ferver. Nem precisa ir na panela de pressão. Mas eu acho que eu vou colocar na panela de pressão, porque já tá bem tarde. Senão eu vou acabar me atrasando. E aí, como é que tá andando aí? Tá dando certo, mas eu achei que abaixou um pouquinho essa ponta aqui, ó. Ah, mas depois você vai colar aquela dupla face? Como é que é? É, dá pra isso, colocar, né? Uma dupla face e fica certinho. Pronto. Deixa eu falar, coloca dois virados pra cá e dois pra lá, como é que é? Vamos colocar tudo e depois a gente vê como fica melhor, né? Mas eu acho que vai ser dois virados pra lá e dois pra cá mesmo. Acho que fica bem melhor. Tá. A cozinha nem vai precisar mais de lâmpada aqui, né? Porque isso aí eu acho que deve ter uma luz forte. Olha como ficou lindo! Maravilhoso! Colocamos duas viradas para a sala e duas viradas para a cozinha.
Vou ir pra lá, pra porta de entrada, que daí dá pra vocês verem melhor. Realmente ficou muito lindo, muito bonito mesmo, ó. Vendo daqui da porta de entrada, ficou muito, muito bonito. Sério. Principalmente quando a gente colocar um painel aqui, que vai jogar a iluminação pro painel, vai ficar muito mais bonito. Gente, eu tô tão feliz, ficou tão perfeito, sério, ficou muito bom. A gente nem vai precisar mais usar a luz da cozinha, porque ficou duas luzes viradas pra lá, pra sala, e duas viradas pra cozinha. A iluminação é muito forte, só que eu não vou mostrar pra vocês agora, vou deixar pra mostrar de noite, que aí vocês conseguem ver perfeitinho, sabe? É bem melhor mostrar de noite. Mas sério, gente, nossa casa tá ficando do jeito que a gente imaginava. Tô muito feliz, sério. Muito, muito feliz. Pra temperar o feijão, gente, eu vou cortar um pouquinho de toucinho e calabresa defumada. Daí eu vou fritar o toucinho e na gordura do toucinho mesmo, eu vou temperar o feijão junto com um pouquinho de alho e só. Hoje eu não tenho cebola, então não vou colocar cebola, mas se você quiser, pode colocar. Olha o tanto de gordura que já soltou esse toucinho, gente. É só a gordura do toucinho mesmo, eu não coloquei nada aqui, nem óleo, nem nada. Aí, ó, só é apertar assim pra sair toda a gordura e depois que ficar bem fritinho, eu coloco alguns pedacinhos também dentro do feijão. E fica uma delícia. O almoço de hoje já está quase pronto. Aqui tem uma carne frita, tem uma salada, aqui embaixo também tem tomate. Aqui tem um arroz bem fresquinho, delicioso. É, gente, o torresmo, vou jogar agora no feijão e olha o tanto de gordura que sobrou. Então eu não usei tudo, tá? Aí o feijão, já coloquei coentro. Já tem a calabresa defumada aqui. Já temperei todo ele e aí eu vou jogar os torresmo agora. E vou colocar a farinha. Pra fazer a farofinha. Então eu esperei ele esfriar um pouquinho. E só pôr a farinha e farofar. Nossa, parece que tá uma delícia isso aí. Uhum. E o cheiro de coentro, gente, vocês perceberam que a gente coloca coentro em quase tudo, né? A gente gosta muito, muito de coentro mesmo. Vou pegar uma colherzinha, peraí. Gente, o bolo tava furando ali. E aí ele falou assim, sentiu alguma coisa caindo do outro lado da parede. A gente tá com medo de ter furado outra casa. Agora sim, a samambaia vai pro lugar, gente. Ó, a prateleira ficou assim. Ficou mais ou menos do tamanho da outra casa mesmo que a gente morava. E por enquanto só vai essa samambaia aqui mesmo. Nossa. Já deu um tchan, né? Já, né? Ai, gente, era o que tava faltando. Ficou certinho, amor? Ficou. Depois eu tenho que tirar só essa folhinha seca dela. É, dela. Ó, tá caindo muita folha. Porque tava em cima da geladeira. Então eu acho que ela deu uma secadinha. Aí depois a gente vai colocar os quadros ali, né, amor? Uhum. Na verdade, só um quadro. E vamos ver a decoração que a gente vai comprar pra pôr. Mas ficou linda. Linda, linda, linda. Deixa eu só virar mais um pouquinho assim, né? Melhor. Nossa, perfeito. Quem lembra daquele suporte ali industrial? Vamos instalar ele agora. E ó, só falta a tábua ali de baixo que ainda a gente não comprou. Mas Mo vai colocar ele aqui, aproveitar a furadeira. Vamos instalar ele aqui no teto e depois só colocar a tábua mesmo. Ó, gente. Samambaia já tá ali, prateleira, trilho e olha isso como ficou lindo. Igualzinho a gente queria, igualzinho a gente planejava. Ali agora só falta a tábua. É, eu acho que a gente vai colocar uma tábua meio amadeirada. A gente tá pensando em comprar nesses próximos dias aí. Mas por enquanto vai ficar assim só. Depois a gente vai fazendo a decoração devagarzinho mesmo. Atualizando vocês, viemos aqui na Leroy comprar algumas coisinhas. Na verdade, viemos comprar aquelas plantinhas pra colocar no vaso lá da rádio, sabe? Eu quero umas suculentas assim. Olha o tanto que tem aqui, gente. A gente não foi treinar hoje porque não deu tempo. Então, a gente ia passar aqui depois do treino. Mas aí a gente decidiu vir aqui hoje resolver isso e dar uma saída de casa também, né? Porque a gente passou o dia fazendo coisa lá em casa. E é isso. Acho que eu vou levar umas três dessa, moça. Você acha que dá? Tem três, uma dá, já. Já tem uma, é. Uhum.
Quem me segue no Instagram sabe que semana passada eu passei um açaí e a gente tá aqui de novo, porque o açaí daqui é muito bom, então a gente não se controlou, é perto de casa mesmo, então passamos aqui pra tomar um açaí bem rapidinho, porque a gente tá morrendo de fome, ó. Minhas plantinhas tá ali, chega lá e mostro pra vocês. Ó, aqui tem 300 gramas de açaí, eu acho, e pedi essas duas frutinhas aqui, que é o que eu mais gosto, kiwi e, ai, morango, caiu kiwi. Agora são quase 8 horas da noite e, gente, não estoura, olha isso. A animação é perfeita, dá pra gravar uma maquiagem aqui tranquilamente. Vira pra cima. Ó, deixa eu mostrar na outra câmera. Olha isso, gente, que iluminação perfeita. Não quer focar lá em cima pra vocês verem direito, mas é isso aí, ó. A gente deixou duas viradas lá pra parede, aí ela bate diretamente na planta. E essas duas aqui, ó, ficou virada pro armário. Então ficou perfeita porque ela não fica batendo diretamente no rosto da gente. Essa aqui a gente não vai precisar ligar mais. A gente viu também as tábuas hoje na Leroy, mas tábua muito caro. Então a gente vai pedir na internet ou então em alguma madeireira mesmo. A gente faz por medida. Olha só, essa aqui a gente já tinha. Então ela dura bastante. E uma coisa que a gente percebeu é que a gente tem que comprar plantinhas assim, ó. Tipo suculentas ou então esses cactos que... ele pode ficar muito tempo sem molhar, entendeu? Você não precisa ficar molhando direto, porque vai ficar no móvel, né? E ele dura bastante também, gente, na sombra. Nosso móvel, ele não pega tanto sol. Então, compramos essa suculenta aqui. Olha que coisa mais linda, gente. Lindo, lindo, lindo. Vai ficar essa, essa. Compramos essa palma aqui também. Eu não vou falar o nome pra vocês, porque eu não sei o nome direitinho e tá tudo bem, tá? Enfim, essa palminha aqui que eu achei linda, amor, que escolheu essa aqui. Vou escolher essas duas. E eu escolhi essa aqui. Então, gente, vai ficar essas quatro plantinhas aqui, ó. Cadê a outra? Tá escondidinha. Vão ficar essas quatro, vai ficar linda, né? Então, depois que eu colocar tudo no lugarzinho, eu mostro pra vocês, tá bom? Foram essas nossas comprinhas de hoje. Vou contar uma coisa pra vocês, que essa iluminação me animou muito pra gravar vídeo à noite. Mas eu vou tomar um banho agora. Fica estourada até demais. Eu acho que eu prefiro só a outra. Né? Estoura, mas fica boa também, viu, amor? Fica bem iluminada a casa. Ah, mas eu prefiro assim. Sério, olha isso. Gente, dá pra ver até o brilho da pele. Muito feliz. Muito, muito, muito feliz mesmo. Muito realizada. Teve uma inscrita que comentou aqui no vídeo. Eu amei o comentário dela. Ela já quer um tour atualizado. E a gente tava pensando em fazer, né, amor? Um tour atualizado. Nova na casa, né? Colocamos muita coisa. Depois que a gente fez o tour com a casa vazia, não tinha nada, só então, tinha os dois planejados. Dá pra mostrar, com tudo dá pra mostrar melhor tudo que a gente colocou. Isso, dá pra mostrar o que a gente colocou, então a gente vai fazer um tour atualizado, gente, só que as coisas estão um absurdo de caro, vocês sabem aí, as coisas aumentaram muito, então a gente tá comprando aos poucos, mas eu acho que daqui um mês, a dois meses, a gente já solta o tour atualizado pra vocês, já, né? Umas duas semanas, eu acho. É. Só falta, na realidade, colocar as cortinas e a prateleira aqui de cima. Não, e algumas coisinhas da decoração, né? Não sei se essa casa aqui vai ter mesa, tá? Porque a gente tá tendo uma ideia aqui maravilhosa que vai servir de dica pra quem mora em casa pequena que vai ocupar... Gente, sério, essa casa tá ficando bem industrial, então aguardem que vocês vão ver. Quando sair o tour atualizado, vocês vão ficar enlouquecidos, porque assim... vai ficar um show de bola isso aqui. Vou tomar banho. Banhozinho tomado, gente. Já organizamos toda a casa. Não filmei pra vocês, porque já tem vídeo de faxina que eu vou deixar passando aqui em cima no card pra vocês. Foi um vídeo antes deste aqui. E, gente, ansiosa que eu sou, eu já coloquei minhas plantinhas no vasinho. E não mostrei pra vocês, porque eu deixei pra mostrar também já pronto. E acabou de pedir uma pizza, então a gente vai assistir uma série, vai comer uma pizza... E por hoje foi isso, gente. A gente fez muita coisa, né? Foi um dia bem produtivo. Olha só as plantinhas como ficou. Foi a coisa mais linda. Parece artificial, né? De tão perfeita que elas são. Aquele potinho dela ali, ó, era do nosso antigo apartamento. Não sei se vocês estão lembrados. Mas quem é das antigas lembra, mas eu não deixava o nome Love, assim, aparecendo. Eu sempre virava ele, mas eu achei que ficou bonitinho nesse aqui, sabe? Porque essa casa tem muito detalhe preto. Então ficou assim, bem, bem fofo mesmo. E eu amei. O Mo já tá colocando ali na série pra gente assistir. Essa série tá salvando a gente. E ó, você vai salvar a gente também se você deixar aqui nos comentários uma série pra gente assistir. Porque a gente tá sem nenhuma, gente. O nome dessa série aqui, ó, que a gente tá assistindo agora é O Demolidor. A gente tinha assistido o filme dele, achou muito bom. Eu acho que era o com o Ben. E daí é com o cara que fazia o... como é que fala? É o... faz o Batman, né? Faz o Batman. Ele ainda faz Batman? Não, hoje não. É, hoje não. E
Quem faz o Batman hoje é aquele cara lá do Crepúsculo. Gente, mas enfim, é muito boa essa série. Muito, muito boa mesmo. É, mas eu não vou deixar spoiler aqui pra vocês. A gente começou ela também, eu acho que foi anteontem. A gente tá no começo, mas é muito boa. A gente nunca assistiu. Ela é bem antiga, eu acho que era uma série de 2014, por aí, né? 2015, essa série. É muito boa. Mas deixa aqui nos comentários uma dica de uma série boa, gente. A gente gosta muito de série de ação. A gente gosta de série de fim de mundo. É muito bom também. Uhum. E é isso. Eu esqueci de falar mais alguma coisa? Acho que não, né? É isso, gente. Eu acho que eu não esqueci de falar mais nada pra vocês. Eu acho que eu mostrei tudo. É, deixe nos comentários qual conteúdo que vocês querem ver também por aqui. Isso é muito importante. Se você gosta desse tipo, desse vídeo, já deixa seu like, gente. Porque só assim eu consigo perceber qual é o conteúdo que vocês mais gostam de assistir. Porque eu posto espadeio, eu posto rotina, eu posto de tudo. Tudo que acontece na minha vida eu posto aqui pra vocês. Mas aí, vocês deixando o like, eu falo assim, esse vídeo teve mais like. Então eu vou fazer mais vídeos sobre esse assunto. E é isso, é assim que eu consigo filtrar o que vocês gostam ou não de assistir. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Já deixa seu like, comenta aqui embaixo, se inscreva no canal se você não é inscrito. Beijinhos e até o próximo vídeo. Assine um acordo. Tô advogado da Union House. O quê? Não. Não. Se eu assinar, eu nunca mais vou poder falar publicamente sobre isso. É. Mas eu não vou assinar.